Olá, aluno! Sou Juliana Arcanjo, professora de matemática. Estive com vocês nas últimas aulas. Olhe, não perca tempo. Pegue seu caderno, seu lápis e vamos estudar. A aula de hoje é sobre grandezas proporcionais. Então, vem comigo! O que é uma grandeza na matemática? Você já pensou nisso? Pense um pouquinho. Uma grandeza. Uma grandeza é tudo aquilo que pode se medir ou contar. Pode ser peso, pode ser a temperatura, pode ser área, pode ser até a memória do seu computador ou do celular, pode ser o tempo, velocidade, olha aí, pressão, capacidade, comprimento, batimentos cardíacos, tudo isso são grandezas. Velocidade, como eu já falei, temperatura e memória. Vamos lá? Deu para entender agora o que é uma grandeza? Vamos lá. Mariana visitou uma usina de cana-de-açúcar e fez as seguintes anotações. Ela fez uma tabela e colocou assim, período de produção em dia. E a produção de açúcar, ela foi anotando o número de saco de açúcar por dia dessa usina. O que foi que Mariana percebeu? Que no primeiro dia, no dia 1, produzia-se 5 mil sacos. No segundo dia, 10 mil. No terceiro dia, 15 mil. No quarto dia, 20 mil. E no quinto dia, 25 mil. Olha aí o que aconteceu. Já deu para notar que, enquanto o número de dias aumentava, a produção de saco de açúcar também aumentava. O que deu para perceber? As grandezas aí são dias e saco de açúcar. E quando, à medida que o dia aumentava, a produção do saco de açúcar também aumentava. Por isso, chamamos de grandezas diretamente proporcionais. Por quê? À medida que uma grandeza aumenta, a outra também aumenta. E caso ela diminua, a segunda grandeza também diminui. Ok? Vamos ver outra situação. Mariana também estava anotando para fazer um trabalho de escola, agora sobre velocidade e tempo de um veículo. Olha aí a tabelinha de Mariana. Na primeira coluna, ela anotou a velocidade, que é em quilômetros por hora, e o tempo em horas. E ela percebeu que quando o veículo imprimia uma velocidade de 60 km, o tempo para fazer o percurso era de 1 hora. Quando a velocidade diminuiu, o tempo aumentou para 2 horas. A velocidade diminuiu para 20, o tempo aumentou para 3 horas. Quando a velocidade foi 10, então o tempo para fazer aquele mesmo percurso foi de 6 horas. O que Mariana notou? Olha aí o que Mariana notou. Que quando a velocidade diminuía, o tempo aumentava. Olha aí. Quando a velocidade diminuiu de 60 para 30, que foi pela metade, o tempo dobrou. Olha aí. Quando a velocidade diminuiu em 1/3, o tempo triplicou. E quando a velocidade diminuiu em 1/6, ou seja, 60 dividido por 6, que é 10, então o tempo também foi multiplicado por 6. Olha aí o que Mariana notou, que havia sempre uma constante de proporcionalidade. Veja, 60 vezes 1 dá 60, 30 vezes 2 dá 60, 20 vezes 3 também 60 e 10 vezes 6 também 60. Há um constante de proporcionalidade. Então, o que nós aprendemos aqui? Que são velocidade e tempo, são grandezas inversamente proporcionais. Por quê? À medida que uma grandeza aumenta, a outra grandeza diminui. E se uma grandeza diminuir, a outra aumenta.
Mas agora é hora de praticar um pouco. Vamos praticar um pouco? Vamos classificar as grandezas relacionadas a seguir em diretamente ou inversamente proporcionais. Vamos lá. Temos aqui o consumo de combustível e o quilômetros percorrido. Vou marcar aqui. Ali é o consumo e aqui é o quilômetros percorrido. Pense um pouquinho. Se você anda um percurso maior, você vai consumir mais ou vai consumir menos? Já pensou? Vamos lá. 10 segundos. Então, agora a resposta é exatamente. São grandezas diretamente proporcionais. Porque à medida que você anda mais ou percorre mais uma distância, o consumo do carro também aumenta. Ok? Vamos ver outro exemplo? A quantidade de tijolos e a área de uma parede. E aí? Quantidade de tijolos e a área de uma parede. Note que se a parede for maior, a área, a quantidade de tijolos também vai aumentar. Então, são grandezas diretamente ou inversamente proporcionais? Pense um pouco. É isso mesmo. São grandezas diretamente proporcionais, porque se a área da parede for maior, claro que você vai usar uma quantidade maior de tijolos. Outro exemplo. O desconto dado de um produto e o valor final a ser pago. Olha aí, se você tem uma promoção e o vendedor diz que o desconto é maior, você vai pagar mais ou menos? Já pensou? É exatamente isso que você pensou. Quanto maior o desconto, então o preço que você vai pagar será menor. Então, são grandezas inversamente proporcionais. E o nosso último exemplo, vamos lá. O número de torneiras de mesma vazão, ou seja, que descarrega a mesma quantidade de água no mesmo tempo em uma piscina. Vamos lá. O tempo, as torneiras e o tempo. Será que se eu tiver mais torneiras, eu vou gastar mais tempo para encher a piscina ou menos tempo? Vou deixar você pensar um pouquinho. Já pensou? É isso mesmo. Se você, quanto mais torneiras tiver, o tempo para encher essa piscina será menor. Logo, são grandezas inversamente proporcionais. Ok? E para encerrar a aula de hoje, eu vou deixar o desafio matemático. Vamos lá. 3 gatos comem 3 ratos em 3 minutos. Então, 10 gatos comem 10 ratos em quantos minutos? 1 minuto? 3 minutos? 10 minutos? Pega agora o seu celular, enquadra ali no QR Code e responda no seu caderno e, com certeza, nós nos veremos na próxima aula. Então, fique com Deus, fique na paz e até mais!